Pai, na paz de Jesus, para você, para sua casa, para sua família. Hoje, dia 1º de junho, primeiro dia do mês 6 de 2021, terça-feira, estamos aqui para mais uma devocional em vídeo. E nós estamos na série de propósito. E nesta série de propósito, eu quero falar sobre algo que pode atrapalhar o teu propósito. Uma das coisas que pode atrapalhar a tua caminhada no propósito que Deus tem separado para ti. E o texto, em Filipenses capítulo 3, verso 13 e 14, que diz assim: irmãos, não julgo que eu haja alcançado, mas uma coisa faço, é que esquecendo-me das coisas que atrás ficam e avançando para as coisas que estão diante de mim, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. A palavra principal aqui é esquecendo-me das coisas que atrás ficam. A palavra, uma frase, esquecendo-me das coisas que atrás ficam e avançando as coisas que estão diante de mim. Uma coisa que atrapalha muito a gente viver o propósito de Deus para a nossa vida é a culpa, é o passado. Porque muita gente fez muita coisa errada até antes de conhecer a Jesus. Mas a partir do momento que conhece Jesus, Satanás, que é um grande estrategista, ele trabalha na nossa mente com aquilo que nós fizemos no passado. E principalmente com a questão da culpa. Ué, mas você vai cumprir esse propósito de Deus? Você fez isso no passado, você não era cristão, você pecou assim, você fez assado. Então isso acaba trazendo remorso, acaba trazendo culpa, acaba trazendo incômodo, constrangimento para a pessoa. E aí ela não consegue cumprir o propósito, ela deixa de lado o propósito. Por exemplo, um marido que infelizmente não foi, um homem que não foi um marido exemplar, mas se converte, ao decidir ser agora, depois da conversão, um marido exemplar, e cumprir talvez o propósito de Deus para a sua vida, o diabo fala assim: olha, mas você já fez isso, você já fez aquilo, como é que você agora quer ser esse homem exemplar? Você é um hipócrita. Então isso Satanás coloca como culpa, e aí você acaba não cumprindo o propósito de Deus para a sua vida. Isso é muito ruim. Então a primeira coisa que eu preciso tirar da minha vida, tirar do meu coração, é a culpa. Esquecendo-me do passado, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para o propósito, para aquilo que o Senhor separou para a minha vida. Então é importante demais que nesse primeiro passo para você conhecer o teu propósito, você jogue fora toda esta culpa que aprisiona você, que tem travado você, que tem impedido você de crescer. Eu tenho dito isso. O reino de Deus é lugar de crescimento, é lugar de desenvolvimento. E quando você não faz isso, quando você não cresce, quando você não se desenvolve, você está sabotando o plano de Deus. Eu sei que é uma palavra forte, mas você está sabotando o plano de Deus para a sua vida. Não se sabote, não sabote o plano de Deus para você. Esqueça-se da culpa, jogue fora, libere perdão para si mesmo, abençoe, seja bênção, esqueça o que passou e avance para aquilo que Deus tem para a sua vida. Amém? Senhor, abençoe a pessoa que está vendo esse vídeo e que essa culpa, essa carga, que o Senhor retire de seus ombros em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe, fique na paz. Até a próxima.